Hoje tudo que eu desenhar do Ben 10 eu vou estar ganhando no Minecraft. Porém eu vou ter que passar por vários desafios, um mais difícil que o outro. Será que eu vou conseguir desenhar bem e passar por esse desafio? Bom rapaziada, o desafio de hoje vai ser um desafio muito difícil, como vocês viram aí no início. Porque tudo que eu desenhar eu vou estar ganhando no Minecraft Ben 10. Porém temos um problema. O problema está aqui na minha mão, vulgo livro de desafios. Meu mano Teraço, eu não sei se você está pronto. Ó, como você viu aí, você tem três papéis, certo? Sim, um, dois e três. Ou seja, quer dizer que a gente pode fazer três desenhos, correto? Sim. Só que, assim, meu mano, aqui na minha mão tem um livro de desafios que ele chega a ser pesado, tá ligado? Que, tipo, é os desafios mais insanos do mundo do Ben 10 pra gente tá concluindo hoje. Mano, a gente tá ferrado. Bom, eu vou ler o primeiro desafio antes da gente desenhar, até porque, bom, eu quero saber o que que eu vou enfrentar, né? Até porque eu posso enfrentar, posso tá fazendo um puzzle, alguma coisa. Então, pra eu desenhar, eu preciso saber o que que eu vou enfrentar. Desafio 1. O elemental está prestes a acordar. O derrote para evitar problemas. Galera, pra quem não sabe, elemental é um bicho que fica dormindo e quando ele acorda, ele quer destruir o mundo. Meu mano, Teraço, o primeiro desafio é enfrentar um bicho que já tá querendo destruir o mundo, cara. Então, tipo, ele tem poder pra isso? Se ele acordar, sim. E aqui tem até as coordenadas da onde ele tá. Cara, eu acho que como ele tá prestes a acordar, a gente não tem muito tempo, eu acho que já é bom a gente desenhar então, né? Então, vamos de desenho? Vamos de desenho, com certeza, porque esse daqui tá absurdo. Meu mano, Teraço, eu já estou pronto, cara. E esse daqui vai ser um desafio um pouco difícil, então eu recomendo você fazer um Omnitrix que seja forte, tá? Beleza. Cara, eu tô tentando fazer aqui um relógio que... Ó, o formato pegou muito melhor do que eu imaginava. Cara, eu posso te recomendar fazer alguma coisa, mano? É, eu vou fazer dois itens, então eu recomendo você, por favor, se você conseguir, fazer maçã dourada, velho. Maçã dourada. Maçã dourada é bem útil se você conseguir fazer. E o meu relógio tá um absurdo. Tá um absurdo, cara. E não sei se é bom ou é ruim esse absurdo aqui que eu tô falando pra você, mas eu não tô conseguindo fazer o círculo do relógio, tá ligado? Eu vou tentar pintar isso aqui. Eu nem iniciei isso aqui, mas tá. Ó, aqui pegou o formato. Cara, agora eu acho que foi o melhor formato que poderia pegar. Beleza, agora que pegou o formato, galera, eu vou aumentar aqui um pouco. Pra quê? Só pra fazer uma bolinha. Fiz a bolinha aqui. Putz, o pior é que essa bolinha não vai dar bom, não. Tem que ser uma bolinha maior. Eu acho que o meu desenho vai ficar insano, porque o jeito que eu pensei pra fazer esse Omnitrix, eu acho que é o melhor jeito de todos. Olha só, deixar aqui pequenininho. É, dá pra saber que é uma maçã isso aqui. Mano, quem tá assistindo meu vídeo já sabe qual Omnitrix é o meu. Opa, opa, opa. Só tá faltando aqui. Mano, eu vou tentar fazer aqui assim. Nossa. Cara, tá faltando só uma. Beleza? Cara, assim. Eu não sei como eu vou fazer isso. E assim. Oh, o meu ficou show. O meu ficou show. Agora, se eu não me engano, ele tem, tipo, uns negócios assim, ó, que ele fecha, galera. Putz, mas se ele fechar... Vou fazer um sorriso, rapaziada. Eu vou ter que deixar pintar ele. Cara, que complicado fazer relógio, hein, mano? Cara, eu acho que o meu Omnitrix, mano, tá praticamente pronto. Só vai faltar pintar essa parte de baixo. Cara, eu acho que tá pronto também. Mas assim, você fez as maçãs? Fiz. Colocou 64 pra vir 64 certinho? Sim, também. Tá, demorou. Eu vou fazer aqui outra coisa, ô Light, porque eu sempre tenho que fazer isso, que eu não consigo jogar sem isso, tá? Uma coisa, o meu não é Omnitrix, é literalmente uma cara. O seu não é uma cara? É, que representa o Omnitrix. Tá, eu acho que assim vai. E eu tenho que fazer assim. Cara, eu acho que esse daqui é a pior. Meu Deus, que uma pessoa já fez, o Light, eu vou desistir. Eu vou desistir, velho. Mano, eu vou escrever pro Minecraft reconhecer, velho. Eu vou escrever. Eu tô fazendo isso, tá? Eu vou escrever. Senão o Minecraft não vai reconhecer. Vamos escrever aqui, ó. O problema é se eu escrever errado. Mas acho que não vou escrever errado, não. Ó, aqui e... Toma. Meu desenho tá pronto. Meu desenho tá pronto, velho. Caraca. Tem muito o que fazer, não. Vai ter isso aqui mesmo. Ai, vamos ver se a gente ganha ele no Minecraft. Eu gostei do meu Omnitrix, mano. Ficou muito melhor do que eu tava pensando que ia fazer. Fiz uma mão e ele. Meu mano Teraço, estou ansioso pra ver se eu consegui aqui os itens. E olha aqui, mano. Tô aqui com o Omnitrix que eu queria e a luneta. Não ficou nada parecido, mas eu consegui pegar, cara. Opa, eu também, cara. Eu consegui aqui, mano. O que que você pegou aí? Deixa eu ver. O meu 34 maçãs douradas. Ô, me arruma algumas aí, pô. Valeu. Pega aí, meu parceiro. E literalmente, o Omnitrix... Omnitrix solo leveling. Eu quero ver como ficou o seu desenho. Esse Omnitrix combina com a sua skin, cara. É, pode falar, pode dizer que ficou muito feio, tá? Não, o seu desenho ficou feio? Muito feio. Sabe o que não é? Sabe o que é feio, mais feio que o seu desenho? Você que tá assistindo esse vídeo e ainda não deixou o seu like. Sim, deixa o like, que aí desse jeito você vai se tornar a pessoa mais linda do mundo e vai ajudar o crescimento do canal. Porque aí o YouTube vai mandar os vídeos pra cada vez mais pessoas. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho, porque eu posto dois vídeos por dia e você não vai perder nenhum. Mas, meu
humano teraço. Assim, cara, eu já vou equipar aqui o meu Omnitrix. E aqui eu tenho diversos alienígenas, tipo o Chama, todos em versão Homem-Aranha, Fantasmático, Diamante e muito mais. Mas como a gente tá com tempo curto, eu já vou virar aqui o XLR8 com aranha no peito. E eu já recomendo a gente ir na onde tá o Colossal, mano. Não, é elemental, né? Elemental. É elemental. Vira algum alien aí que é rápido. Vou virar o sandinho. Vamos aí então? Bora. Cara, o único problema é que o Minecraft tá sem coordenada. Mas a gente pode resolver isso. É só vir aqui nas opções e ativar as coordenadas. Agora eu tenho que ver a coordenada certinha, onde tá o bicho. Bom, beleza. Parceiro, não tá tão longe não, mano. Não tá tão longe não. É só seguir aqui que a gente consegue chegar no local onde vai ter aquele monstro. Eu acho que eu tô vendo ali, ó. Ali na frente tá a estrutura dele, mano, do elemental. Você tá pronto, cara? Caramba, que da hora. Tô pronto. Pronto. Pra enfrentar o elemental, mano, já que é elemento... Ah. Putz, o pior é que o Benny não tem nenhuma linha assim de que é de elemental, né? Senão eu estaria usando ele. Cara, mas eu vou estar usando o bala de canhão? Não, bala de canhão aqui não vira bola. Então eu vou virar... Cadê ele? Eu vou virar o chama mesmo. Virei aqui o chama e eu já vou chegar, sabe como? Ah. Soltando teia, moleque. Se liga. Toma. Aqui, ó. Tô aqui. Mano, eu esqueci de um detalhe. O quê? Ó, ele tá dormindo ainda, mas a gente não tem espada, né? Eu vou te ajudar aqui, ó. Toma a espada aí, ó. Pera, eu vou virar o sandinho aqui. Demorou, peguei aqui a espada. Muito obrigado, vamos nessa. Vamos. Ó, cheguei aqui nele, ele tá dormindo. Ele acordou, moleque. Beleza, baixa. Ele é muito forte. Calma, que ele ainda tá acordando ainda. Nossa, mas ele dá um dano legal, mano. Pô, o bom é que a gente pegou ele acordado, mano. Se ele tivesse dormindo, ele daria muito mais forte. Calma, cuidado. Opa, derrotamos, cara. Boa. Tá, você ouviu essa tremida de tela, mano? Mano, olha. Ah, que isso? Ah, era óbvio que não ia ser só isso, cara. Tinha sido muito fácil. Beleza. Ele é muito forte, ele é forte. Tá, pronto. Calma, ele tem várias vidas. Putz, o pior é que eu não tenho nada pra quebrar isso daqui, velho. Putz, você não tem um alien que quebra as coisas rápido? Que eu ia falar pra você quebrar os invocador pra ele não ficar nascendo mais monstro. Calma. Não tem nenhum alien também que tem isso. E, peraí. Nossa, ele é forte, tá? Boa, derrotei. Boa. Derrotei. Aí, ó, tá nascendo um monte de esqueleto, cara. Calma aí. Vamos fazer aqui uma gambiarra, mano. Eu vou tentar virar o XLR8. Espero que o XLR8 tenha pressa. Nossa, ele não tem pressa. Cara, eu vou ter que fazer uma espada aqui rapidão. Uma espada não, uma picareta rapidão, então. Só pra gente quebrar esses spawns. Você consegue tentando quebrar na mão? Vou tentar, calma aí. Vai tentando quebrar na mão, porque se a gente não quebrar os spawns, a missão não é completa não, mano. Vixe. Vai, picareta logo, meu Deus. Tá, já tô aqui, ó. Beleza. Já era, tô craftando aqui já. Já tô craftando a picareta, mano. Meu Deus, que demora. Cheguei, tô chegando. Foi mal, velho. Foi mal. Calma aí. Cheguei. Eu tenho que quebrar todos os spawners. Nossa, de madeira é muito lento. Ó, vou te dropar aqui uma picareta. Fiz duas. Vai quebrando aí. Mas de madeira é muito lento, cara. Espero que nos próximos não tenha isso. Diamante é que o diamante não dá picareta de diamante, né? E como eu vou pegar diamante sem ferro? É. Beleza, falta só aqui mais um, mano. Quebrou? Quebrei. Aqui também agora. E aí, ó, já deu missão com incluída, mas vamos derrotar os bichos, né? Derrota esses daí, ó. Aconteceu algo com o meu Omnitrix. Eu virei... O meu Omnitrix virou o Omnitrix do Fantasmático. É, olha aí, ó. Nossa! Que loucura, velho. Tem chance de acontecer? Cara, chance tem, né? Quando o Fantasmático quer sair do Omnitrix, ele pode acabar fazendo isso. O bom é que eu ganhei uma forma muito cabulosa, que no caso é essa daqui, ó. A forma do Ben Fantasma, tipo... Nossa. Tá fraquinho, normalmente. E ele foi nerfado. Ele tem a mesma força do Alien X, mas ele foi nerfado. Ah, já que esse Omnitrix foi nerfado, eu não quero mais ele não, velho. E eu taquei fogo na floresta, mano. Mas beleza, Teraço. A gente conseguiu passar aqui no primeiro desafio. Eu acho que tá bom da gente ver aqui no nosso livro do desafio qual é o próximo, hein? Verdade. Beleza, vou ler aqui então o livro. Uma vila foi atacada por duas entidades. Salve a vila. Nossa, entidades. Eu acho que a gente vai ter que ficar mais forte, hein? Muito mais forte. Com esse Omnitrix não vai dar, cara. Não vai dar com esse Omnitrix. Mano, vamos fazer então um novo? Bora, vamos nessa. Beleza, então, Teraço. Eu vou construir aqui um, e cara, ele é meio peculiar, eu diria. Cara, ele eu vou é um tentar pouco. Fazer imaginação aqui. Você vai tentar fazer uma imaginação aí? Sim. Cara, o que eu não tô conseguindo fazer é desenhar, mano. Aê, consegui, mano. Consegui. Boa. Se eu não me engano, ele é assim. Tá, eu vou ter que dar, sei lá, mano. Nossa, o problema é, mano, esse círculo, tá? E depois que tem esse círculo, se eu não me engano, mano, eu vacilei. Eu vou fazer primeiro o formato e depois eu faço o círculo. É bem mais fácil eu desenhar assim. Então, ó, vou fazer primeiro o formato do meu, eu sei que ele tem um formato um pouco esquisito. Ele é assim, ó. Eu vou fazer aqui um que represente ele de novo. Um que representa ele? Aham. Uh-huh. Beleza. Não tem como fazer ele próprio. Aqui. E se eu não me engano, putz, o pior que o meu, ele faz assim, ó. Como se fosse pra colocar no pulso. Nossa, tá parecendo um peixe. Eu fiz um peixe, cara. Eu acho que o meu Omnitrix, eu acho não, eu tenho certeza. Ele tá muito pequeno, mas ao mesmo tempo que ele tá muito pequeno, ele tá parecido com o que ele é, sabe? Tô ligado. Mano, ele tem quatro botão, então eu já vou fazer aqui, ó. Um, dois, três, quatro
botão, aí eu vou pintar já. Mano, eu já tô na parte da pintura do meu, velho. Cara, eu também, eu só tô tentando fazer com que o Minecraft entenda. Com que o Minecraft entenda? Cara, eu espero muito que o Minecraft entenda o que eu quero fazer, porque se ele não entender, lascou, mano. Lascou muito, velho. Só ficou torto, só ficou um pouco torto, mas show de bolinha. Eu vou tentar fazer outra coisa. Acho que eu vou fazer uma fruta, não sei. Uma fruta? É, mas como assim fruta? Ele. É que você vai entender. Eu vou entender mesmo? Por que da fruta? O meu Omnitrix está pronto, mano. Meu Omnitrix está pronto. Cara, me impressionou. Me impressionou, porque o formato dele é meio diferente. Ele não se encaixa no pulso, ele se encaixa na mão. Então, tipo, ali era onde coloca o dedão e você coloca a mão. E lembrando, rapaziada, por favor, comente quem tá desenhando pior. Eu ou Light ou melhor, mano. Que eu sei que os dois estão absurdos. E é isso, o meu tá pronto. E você aí, Light? Mano, eu também tô pronto. Ai, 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 ai. Será que a gente ganhou no Minecraft? Cara, eu consegui pegar o meu Omnitrix, mano. Peguei. Cara, eu acho... Deixa eu ver aqui também. E me impressionou, tá? Me impressionou, mano. Eu acho que ficou do jeito que eu quis fazer até o meu Omnitrix. Porque como eu falei, ele encaixa na mão, né? Tipo, no dedão, ele não é no pulso. Só aqui no Minecraft que ele fica no pulso, né? Mas no desenho ele não fica no pulso, ele fica na mão, cara. Qual você fez? Caramba, eu fiz o Animatrix. O Animatrix? Você sabe por que eu fiz esse? Ah. Será que vai ser muita mancada a gente enfrentar as entidades? Eu simplesmente... Eu já tô até vendo. Eu simplesmente... Cadê esse alien? Será que ele foi nerfado? Não. Não, ele não pode ter sido nerfado. Calma aí. Se ele foi nerfado... Ah, não, tá aqui, ó. Toma. Eu simplesmente chegar de Alien X Supremo, nossa, cara. Nossa. Ah, você fez o Animatrix. Pô, da hora, mano. Pô, vamos então lá nas coordenadas onde tá tudo? Vamos nessa. Cara, eu vou pegar aqui dessa vez um alien que voa pra ir, que eu acho que eu tenho. Ih, eu acho que eu não tenho aqui o... Eu acho que eu tô sem uma raia jato, mano. Eu não tenho, não. Eu vou ter que ir de acelerado, então. Vamos, então? Os seus bichos é rápido, dá pra gente ir. Tá, a vila tá pra cá. Então, vamos? Vamos nessa. Cara, a vila tá bem aqui na nossa frente e eu não tô vendo ninguém, não. Nossa, calma aí. Os aldeões estão tudo em cima de casa, cara. Eu acho que eles estão se escondendo. O quê? Crazy. Os bichos tá aí? Tem muito bicho aqui, Crazy. Nossa, calma aí, então. As entidades será... Nossa, virei até sem querer. Nossa, eu quase explodi a vila que eu quero salvar, mano. Tô chegando aí, moleque. Alien X Supremo. Vira o Goku. Tá, tem muito bicho mesmo? Ai, olha aí, calma aí. Eu vou derrotar aqui o preto. E derrota esse daí. Tem um branco aí? Tem três. Opa, tem três? Nossa, calma aí então. Ai, nossa, vou derrotar aqui. Derrotei um. Beleza, derrotei outro. Será? Tem mais uma vida aqui. Cara, se eu não me engano, eles têm três vidas, mano. Caraca, eu apelei muito usando o Alien X Supremo, né? É muito. Mas beleza. Olha o dano. Olha o dano. Terá só o dano. Alien X Supremo. Será que foi todo? Você derrotou quantos? Eu derrotei dois, se eu não me engano. Eu tentei dois também. Dois? Ah, então será que a gente já salvou a vila? Cara, eu acho que a gente já salvou. Boa. Eles estão até tentando já sair do teto. Caraca. Eu vou ajudar eles a sair do teto aqui, rapidão. Calma aí. Olha como eu vou ajudar eles. Vira o Rat. Só dá um empurrãozinho aí. Eu vou mandar real pros villagers. É, eu tô mandando real pros villagers, mano. Toma aí, ó. Se eles esperavam outro alien, achou errado, otário. É, mas pelo que eu vi aqui mesmo, ô meu mano Terasso, a gente conseguiu salvar a vila. Deixa eu só tirar aqui. Me ajuda a tirar os villagers de cima da casa, porque ainda não deu missão completa, né? O honrado tá te ajudando. Demorou, mano. Vou tirar aqui, ó. Ó, eu acho que esse daqui é o último. Ele tá meio bugado, então o que eu vou fazer? Vou tirar aqui. Ixi, será que eu perdi meu off? Será? Ah, não, perdi não. Vou tirar ele aqui um pouquinho no tapa. Prontinho, deu missão completa, mano. Tiramos todos os villagers de cima do teto. E eles estão voltando pro teto. Ah, eu não vou tirar não. Eles voltaram porque quis, mano. Eles voltaram porque quis, ô Terasso. Mas concluímos mais um desafio, mano. Esse foi fácil. Muito. Tá, então agora eu acho que é o último desafio e o mais difícil de todo. Né? Você tá pronto? Cara, eu tô pronto. Ai, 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 ai. Desafio final. Dois reis dragões nasceram. E você sabe o problema disso, né? Acabe com eles. Terasso, eu não sei você, mas você sabe qual é o problema de nascer dois reis dragões? Qual? É que eles ficam hibernando até crescer. Quando eles crescem, eles vão ver, tipo, competir pra ver quem vai dominar o mundo. Ou seja, eles podem destruir o mundo lutando entre si. Pera aí, calma aí. É dois dragões. Eu vou ter que enfrentar um e você enfrenta o outro, porque se os dois se encontrar, já era. Eles vão destruir o mundo, cara. Mano, eu vou até fazer o Omnitrix mais forte, mano. Você tá pronto? Eu também. Vamos nessa. Terasso, como é o último desafio, cara. Eu não vou pegar leve. Eu vou fazer um Omnitrix aqui. Cara, eu vou tentar fazer meu máximo aqui, mano. Não, ele vai ter que ser o Omnitrix, tá ligado? O final, né? Tem que ser o final, porque, mano... Literalmente. A rapaziada que tá vendo aqui o vídeo já até sabe qual Omnitrix eu escolhi. Cara, se eu não me engano, ele só não é dessa cor. Eu acho que ele é um pouco mais cinza. Eu tô fazendo... Vou tirar um spoiler.
spoiler, eu tô fazendo o Omnitrix do Ben 10 mil, mano. Eu tô tentando fazer, sabe o quê? Omnitrix Biogosma. Sério? Biogosma? Aham. Uhum. Calma aí, eu não tô conseguindo duplicar a camada. Por quê? Duplicar a camada. Foi, consegui. Ai, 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 ai. Não, eu vou deixar de ser burro. É só eu fazer uma camada primeiro, eu junto e depois eu não preciso desenhar duas vezes, mano. Verdade, né? É, porque o meu é do Ben 10 mil. Aí, essa parte aqui agora, rapaziada, é a parte preta. Ó, vamos pegar aqui, ó. Toma, fiz aqui a parte preta e também fiz a parte normal. Beleza, agora tem que fazer o quê? O símbolo do Omnitrix do Ben 10 mil, ele é um pouco delicado. Por que ele é um pouco delicado? Por que você tá dando risada, mano? Porque eu não sei o que eu tô fazendo. Você não sabe o que você tá fazendo? Não. Eu também não, porque se eu não me engano, o símbolo do Omnitrix do Ben 10 mil, eu acho que ele é assim, ó. Ele faz assim. Nossa, ele faz uma linha reta e eu não sei fazer uma linha reta. Agora é só eu copiar, mano. Só eu copiar que o meu Omnitrix aqui tá feito, velho. Eu fiz aqui o Omnitrix do Ben 10 mil, mano. Eu acho nada melhor do que o do Ben 10 mil pra suprir esse desafio. Agora o que que eu faço? Pronto, tá aqui bom. E aqui, ó. Cara, eu acho que agora, nesse exato momento, terminei o meu desenho. Ficou muito ruim. Foi o pior Omnitrix do Ben 10 mil que eu já fiz na minha vida. Mas eu espero que o Minecraft reconheça, mano. Eu espero, velho. Cara, eu tô ansioso. Mas vamos lá, galera. No 3 eu mostro se eu peguei ou não. 1, 2, 3 e... Ah, não veio o que eu queria. Eu confundi. Ah, eu confundi. Eu queria pegar o do Ben 10 mil. Eu peguei o Bill Carnitrix, que ele é mais fraco que o do Ben 10 mil, velho. Nossa. Ah, mas... O seu veio? Veio. Ah, pelo menos você conseguiu, cara. Bom, mas eu acho que... Tá, dá pra dar ali, dá pra dar ali. Não é um Omnitrix ruim, não. Eu tenho uns aliens bem rápido, dá pra dar ali. Vamos lá onde tá os dragão? Super. Super, mano? Super o quê, velho? Ah, você tá de super humano, velho. Beleza. É. Tá, se eu não me engano, os dragões tá pra cá. Vamos seguir, então? Vambora. Mano, eu tô vendo. Ali em cima é as torres onde ficam os dragões, cara. Cadê você? Eu tô vendo, mas deve ter. Ó, me segue aqui, ó. Me segue aqui, ó. Vem seguindo. Tá, vou colocar XL8 e tô indo. Nossa, colocar quem? XL8. Beleza, beleza. Tá. Mano, como a gente tem que subir lá pra cima, eu já... Mano, eu já não vou perdoar, não. Eu vou com o meu alien mais forte aqui, que no caso é o Atômico X. É bom você pegar um alien que voa. Ih, o meu Atômico X não voa. O meu Atômico X não voa, cara. Ai, se o meu Atômico X não voa, complicou. Macaco Fantasma, Bullfrag, Blocks Back, Blocks Gosma, Arma de Canhão, Anfiasmático. Nossa, deu ruim total. Eu vou ter que ir de Macaco Fantasma? Nossa, só o dragão lá. Macaco Fantasma também não voa, mano. Vai... Ô, você quer enfrentar o dessa torre, eu vou no outro? Pode ser, eu tô mais forte que você, eu acho. Você acha, mano? É porque o único problema, cara, do meu é que eu fiz o Omnitrix errado. Então, mas beleza, vamos lá. Bullfrag. Bullfrag. Por que eu tô como... Ah, eu achei que era voo. Eu não voo, literalmente. Eu não tenho alien que voa se pá, mano. Você já tá lutando contra ele? Não, eu tô subindo as torres. Ah, você tá subindo as torres? Cara, já que eu vou ter que subir as torres mesmo normal, eu vou subir com o NRG XLR8, que é muito rápido. Nossa, eu tenho que quebrar umas coisas aqui, cara. Ainda bem que eu tenho a picareta. Sabe qual é o problema, ô meu mano Terasso? Ah. Eu esqueci de fazer uma espada. Eu acabei de pegar uma espada com o Dura. É sério? Eu entrei aqui agora. Ah, calma aí. Ah, é verdade. Estou nascendo aqui. Peguei também uma espada. Nossa, mas a espada deles é bem quebrada, né? Beleza. Nossa, ela vem toda arrebentada já. Será que dá pra renovar essas espadas? Eu vou direto pro dragão. Você vai direto pro dragão? Então eu vou fazer o mesmo, então. Só tô renovando minha espada. Então. Correndo, calma. Tô correndo aqui. Renovei a espada. Tô com a espada agora boa. Tá, vamos direto pro dragão. Vamos lá, Atômico X. Tô de Atômico X. Nossa, Atômico X é muito rápido, velho. Tá, espero que eu consiga derrotar o dragão rápido também. Beleza? Eu tô subindo ainda. Eu também tô subindo, mano. Nossa, olha o tamanho desse bichano aqui. Tá, ele eu vou derrotar, só pra ver se eu pego a espada. Nossa, peguei um machadão dele muito cabuloso, velho. Caraca, ô, é cabuloso o machado, tá? Bem cabuloso. Ai, cara, o problema... Tá, peguei outra espada. Cadê? Onde eu subo que aqui? Isso? Mano, um magão muito louco. Um mago? Ah, eu quero ver o mago também. E eu não vi o mago, não. Caraca, será que no meu não tem mago? Eu queria ver o mago, mano. Beleza. Ah, achei o magão. Achei o mago. Muito louco o mago mesmo. Chegando com o dragão. Meu Deus, ah, dragão. Você chegou? Beleza, derrotei aqui o mago. O que o dragão... Mano, cuidado que o dragão, ele é forte, mano. Você tá lutando contra ele? Ó, bati aqui no meu. Ah, ele me mandou lá pra baixo, velho. Eu vou trocar de Omnitrix pra lutar contra ele, mano. Eu vou trocar de Omnitrix. Cara, eu não vou perdoar não, rapaziada. Como eu não vou, eu vou ter que apelar, né? Eu vou ter que apelar. Nossa, é certeza que ele que tá lagando o Minecraft, galera. Certeza, ele tá lagando o Minecraft. Nossa, meu Minecraft tá muito lagado. Olha isso, pra escolher o alien. Calma, calma. Eu tô com... Beleza, virei. Tô voando, molecote. Tô voando. Ele tá fazendo aqui uns negócios muito esquisitos, mano. Nossa, ele tá lagando tudo o Minecraft, velho. Que isso? Beleza, tô conseguindo pelo menos acertar ele, eu acho. Você já matou o seu? Sim, já matei. Caraca. Ô, mano, eu tô tentando aqui acertar aqui o meu, mas ele tá toda hora me mandando pra longe quando eu chego perto dele, cara. Como você fez isso? Ah, cara, eu tremei, ele tá me puxando. Ah, é só usar poder também. Eu
eu tô usando o poder. Apertar shift quando ele te puxa? É, eu apertei, apertei shift e fiquei batendo. Caraca, que sorte. Eu vou tentar spamar poder nele, mano. Eu tô tentando spamar poder nele. Eu sei que quando eu der alguns tapas, já era, mano. Foi em dois hits o seu? Foi. Ah, então já vou pegar a espada. Beleza. Opa, o problema é eu acertar aqui a hitbox dele, mano. É muito difícil acertar a hitbox desse bicho, velho. Beleza. Tô indo voando aqui do jeito maroto. Acho que acertei um tapa. Eu acho que ele sentiu a dor, mano. Eu acho que ele sentiu a dor. Porque ele abriu o bocão dele. Caraca, moleque. Vamos lá, eu quero derrotar o meu, Nossa, ele tá comendo tudo aqui, velho. Rapaziada, o difícil é acertar a hitbox dele, mano. Ainda mais aqui na água, é muito difícil acertar a hitbox dele. Toma. Olha isso, eu não consigo saber onde tá a hitbox dele. Nossa, ele tá gritando muito aqui. Eu acho que agora eu tô quase derrotando ele. Será que eu derrotei! Caraca, derrotei ele! Mano, que massa, velho. Ele tá aqui no chão, caiu. Ó, toma, derrotei ele. Cadê você, meu mano Teraço? Pera aí, eu tô chegando aí. Encosta aqui, encosta aqui. Eu tô num mega buraco, cara. Não tem como você não achar. Primeira dungeon. Cê, o seu não aconteceu que nem aconteceu comigo, não, mano? Tipo, arrebentar o mapa inteiro? Não. Nossa, então eu acho que o seu era menor que o meu. Ele devia ser mais filhote. Porque olha o que o meu fez com o mapa. Vem aqui. Pera aí, cadê você? Ó, tô aqui perto da onde tá minha torre, tá vendo? Ó, minha torre na frente da sua, pô. Ó, olha aqui, ó. Cadê você? Ah, achei. Oh, e aí, Grace, ó, vem aqui. Vamos se transformar. Olha o que o meu dragão fez, mano. Olha aqui. Olha ali. Ele comeu o mar. Olha aqui, ó, o buraco. Vem ver o buraco que o meu fez. Ele comeu o mar, mano. Não é zoeira. Nossa, será que o meu dragão era mais forte? Devia ser. Cara, eu não sei, mas assim, meu mano Teraço, conseguimos completar o nosso desafio de tudo que desenhamos.